sangue circulam nas veias além do sistema nervoso em suas teias. Quem canta espanta seus mares, estraga os maxilares. Quem canta espanta seus mares, estraga os maxilares. Testando os aparelhos psicomotores, trave sangue, circula nas veias, algum sistema nervoso em suas teias. Grato pela sua preferência, ponto para sua inteligência, procure as saídas de emergência. Reclamações, procure a gerência. Pra curar.